Fala, meus queridos inscritos no canal Jairo Acabamentos em Construção Civil. Pessoal, o vídeo de hoje está muito bacana, muito interessante, porque eu vou estar orientando vocês quanto à importância e à aplicação de um produto conhecido como fundo preparador para a parede, utilizando esta ferramenta aqui, ok? Uma pistola de projeção de pintura, textura e chapisco, ok? Vamos conferir lá então. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal e no ato da inscrição, ative o ícone de notificações para que vocês fiquem por dentro das novas postagens aqui no canal. E no canto superior direito da sua tela, existe um ícone de informações, o qual vocês conferem vídeos relacionados ao que vocês estão assistindo, vídeos anteriores e posteriores também, ok? Vamos lá então! Vamos falar então sobre este produto a ser aplicado então na sequência da massa corrida, a qual vocês viram no decorrer dos vídeos. Jairo, eu já fiz então todo aquele processo de massa corrida que você orientou nos vídeos, fiz o lixamento, retirei o pó, apliquei as duas demãos, a parede ficou show de bola. Como é que faço agora? Posso adentrar direto com a tinta latex? Não é recomendado. Eu não recomendo isso, tá, pessoal? Façam a aplicação do fundo preparador que eu vou estar orientando para vocês agora, tá? Funciona assim. Muitos utilizam o fundo preparador unicamente para um caso. Tem alguns, vamos dizer muitos, né? Algumas pessoas não sabem muito da importância do fundo preparador nesses casos, tá? Então acaba se utilizando apenas para um exemplo. Ô Jair, eu tenho uma parede ali que já é uma repintura, tá com, você passa a mão nela, tá soltando uns farelos, eu preciso repintar ela, mas só que tá com esse probleminha aí, soltando farelos, né? Então, eu utilizo então o fundo preparador, que ele vai agregar essas micropartículas de pó que está soltando e vai então fazer com que o próximo produto a ser aplicado nessa parede tenha uma ação melhor, né, e um rendimento maior também por cima de uma parede assim. Mas esse é um caso, né, básico que o pessoal utiliza o fundo preparador. Mas o fundo preparador também é de muita importância na massa corrida, tá, pessoal? Não vão fazer aplicação e já entrar direto com latex. Utilize o fundo preparador. Que o fundo preparador vai, de que forma que ele vai nos ajudar aqui no caso então com a nossa massa corrida? Então, beleza, pessoal, fizemos toda a aplicação, retiramos o pó da parede. Passa a mão na parede para vocês verem. Fica ainda um resíduozinho de pó. Por mais que a gente varra a parede, sempre vai ficar um resíduozinho de pó. Que o fundo preparador da parede vai fazer com esse pó? Ele vai agregar essas pequenas partículas de pó. Ele vai selar a massa corrida. Ele vai fechar os poros da massa corrida. Ok? E ele vai fazer com que o próximo produto a ser administrado nesta massa corrida tenha um rendimento maior e tenha uma ação melhor também o próximo produto a ser aplicado então nessa massa corrida. Então, às vezes o pessoal vai direto, né, não quer utilizar um fundo preparador, já entra direto com latex. Aí que acontece? O profissional pega uma lata de tinta lá top de mercado. Ou essa lata aqui tem um rendimento, uma cobertura X, bacana, vou utilizar ela então. Aí eles pegam, né, esta tinta e aplicam uma demão, duas demão, três demão e às vezes precisa até aplicar uma quarta demão. Aí eles reclamam, pô, mas essa tinta aqui não tem um índice de cobertura grande, não é boa, como é que eu precisei aplicar três, quase quatro demão numa parede? Por quê? Porque você não utilizou o fundo preparador, ok? Então esta primeira demão de tinta que vocês deram na parede com a massa corrida virgem praticamente serviu como se fosse um selador. Desconsidera a primeira demão que vocês deram. Na verdade, vocês não deram três demão de tinta, vocês deram somente duas. Por quê? Porque a primeira serviu-se como um selador, ok? Então isso que acontece então. Essa é a importância, então, do fundo preparador para a parede, ok? Sela a parede, fecha os poros da parede, faz com que o próximo produto tenha
um rendimento maior e tenha uma ação melhor também, e além de agregar os poros, né? Essa, agregar as partículas de pó, desculpem. E fica aí. Cinco funções, então, fundo preparador para parede após a aplicação de massa corrida. Super recomendado, ok, pessoal? Aqui estamos utilizando uma linha econômica da Suvinil, a Qualivinil, tá, pessoal? O fabricante me pede 40 a 50% de diluição. O que seria isso? 40 a 50%. Pô, se você tem, você vai só pegar um litro desse produto, o que é 50% de um litro? 500 ml, ok? Pega-se um litro do produto, mais 500 ml de água, adiciona, mistura, manda bala. Pessoal, então abrimos a lata, estamos fazendo uma homogeneização do produto antes de se iniciar a diluição, ok? Isso é muito importante. Olhem só como esse produto é viscoso. Olha que eu retirei a haste, olhem só como é que ele pinga. Uma viscosidade bem grande, ok? É, como eu disse para vocês que a diluição é de 50%, o qual o fabricante nos pede, né? Então, assim como eu disse para vocês que 1 litro está para 500 ml de água para diluição, aí vocês estão vendo eu utilizando a medida do galãozinho de 3,6, olhem só, tá? Se 1 litro está para 500, 3,6, que é um galãozinho, está para quanto, pessoal? Para 1 litro e 800, ou seja, a metade de um galãozinho, tá? Um galãozinho cheio para metade de um galãozinho com água. Esta é a diluição, ok? Aí a gente pega um recipiente maior, então a gente acrescenta o produto, né? Aí, pessoal, é só acrescentar os 50% de água que o fabricante nos pede, ok? No início do vídeo vocês viram um pulverizador ao lado meu. Acreditava eu que eu ia conseguir fazer a aplicação desse produto com aquela ferramenta, mas não foi possível devido à viscosidade desse produto, como vocês estão vendo aí, ok? É, tem outras marcas que não é essa consistência do produto. Por exemplo, o fundo preparador para a parede da Futura é totalmente diferente. É de um aspecto bem igual praticamente à água. Então, aí sim nos permite ser aplicado com o pulverizador ou até mesmo com o compressor. Ok? Então, aí vocês viram toda a diluição do produto. Agora é só carregar a nossa ferramenta, que é uma pistola de projeção de pintura, textura e chapisco. Essa pistola aí é muito interessante, muito bacana. Eu paguei apenas R$150 pelo Mercado Livre, tá? Se vocês é pintor, eu recomendo. É uma ferramenta muito boa, tá? Aí, pessoal, já acoplei então a ferramenta ao meu compressor. Eu já isolei a área. Estou iniciando pela laje, tá, pessoal? Neste espaçamento entre o cordão de gesso e a moldura de gesso. Estou fazendo a aplicação, então, do fundo preparador para a parede com a nossa pistola de projeção de pintura, textura e chapisco. Digitem isso lá no Mercado Livre, tá? Vocês vão encontrar essa ferramenta aí por um valor aí de R$150 em média, tá? A distância que eu mantenho aí, pessoal, da parede é mais ou menos aí de uns 40, 50 centímetros para estar projetando então o nosso produto, como vocês veem na imagem, tá? Muito importante você estar utilizando máscara de proteção para estar aplicando esse produto. E também deixar paredes e portas abertas do cômodo, tá? Não se tranque num quarto para estar fazendo uma aplicação desse produto. É bem perigoso, tá? Apesar de a gente estar com máscara, acaba-se, né, abafando, como, por exemplo, se a porta e a janela do quarto estiver totalmente fechada, a gente acaba se intoxicando aí com o produto. Isso vai nos causar uma intoxicação, ok? Na sequência, como vocês viram, acabei de estar fazendo a aplicação com do nosso produto com a pistola, né? E então, terminei de fazer a aplicação, já vem na sequência rapidão mesmo com o nosso rolo de lã baixa, antigota, tá, pessoal? Para estar retirando o excesso e uniformizando então o produto na superfície aí, né? O processo de aplicação de massa corrida aí vocês viram como foi,
né, na sequência, né, dos vídeos anteriores, né, do tutorial de macetes detalhado para massa corrida. E agora vocês estão vendo aí a distribuição então do nosso fundo preparador para a parede. Tranquilo, pessoal, então vocês viram aí que é simultâneo a coisa, né? Já termina de fazer a aplicação com a pistola e já vem na sequência, rapidão mesmo, está fazendo a distribuição e a uniformização do produto com o nosso rolo de lambagem. Agora a gente vai adentrar então na parede, não mais em laje, já finalizamos a laje. A parede é bem tranquilo, como vocês veem aí, ó. Só tem um detalhe, né, quanto a proteção do piso, rodapé. Eu não me importo muito em estar protegendo tanto o rodapé, mas o piso é um produto à base d'água e vocês estão vendo, olhem só a margem de altura que eu estou fazendo a aplicação do produto. Eu não vou chegar com essa pistola de projeção aplicando o produto até próximo, bem rente ao rodapé, porque se eu fizer isso eu vou lambuzar todo o rodapé, não é? Não é verdade? Então eu deixo aproximadamente uns 40 centímetros, 50 centímetros antes de chegar no rodapé, não é abaixo até o final. Olha como vocês estão vendo na imagem aí, pessoal, ó, eu não chego até lá embaixo com rodapé, senão eu vou sujar tudo, né? Então eu dou uma distância aí de mais ou menos 40, 50 centímetros aí do rodapé, ok? Aí dou uma reforçada, né, uma revisada no produto.
na superfície toda, na parede muito mais rápido, mais fácil ainda. Se na laje foi tranquilo, na parede muito mais ainda. Como vocês veem aí, ó. O movimento da mão sempre, aí vocês escolhem uma forma de aplicar, né? Vertical. Olhem só, eu já acoplei ali no, minha pistola no próprio compressor e já entro rapidão então com o nosso rolo de lã baixa. Agora sim, como eu estou utilizando o rolo de lã baixa, agora sim eu posso chegar com o rolo de lã baixa até lá embaixo, rente ao rodapé, porque agora não vou causar nenhum tipo de danos, né, em questão de sujeira no rodapé. Olhem só, agora ele me permite me aproximar até lá embaixo no rodapé. Agora acaba se uniformizando então como um todo, né, na parede e sem sujar muito o rodapé. Alguma sujeirinha fica mesmo, mas como eu disse, é um produto à base d'água. Terminando então este cômodo, a gente já retira a lona, já faz uma limpeza ali com um paninho, uma buchinha, bem rápido, fácil, ok pessoal? Então ficamos por aqui, meus queridos. Espero que vocês gostaram do vídeo. Se vocês gostaram realmente, já sabem, deixa seu like, se inscreva no canal. Um grande abraço a todos e até mais!